Para começar a comparação, o Moto E5 é um smartphone 4G dual chip com 15,4 cm de altura, 7,2 de largura e menos de 0,9 de espessura. Por sua vez, o Moto G5S também é um aparelho 4G dual chip, mas com 15 cm de altura, 7,3 de largura e 0,8 de espessura. Na parte da frente, o E5 tem tela Max Vision de 5.7 polegadas HD+, e a câmera frontal de 5 megapixels com flash. Já na parte da frente do G5S, temos o display de 5.2 polegadas Full HD, o sensor de digitais multifunção e a câmera frontal de 5 megapixels e flash. Agora, na parte traseira do E5, vem o sensor de digitais e a câmera principal de 13 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do G5S traz somente a câmera principal de 16 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o E5 chega de fábrica com o sistema Android 8.0 puro e processador quad-core junto com 2 GB de memória RAM. Já o G5S vem com Android 7.1 puro e processador octa-core ligado com 2 GB de RAM. Além da bateria 4000, o E5 tem armazenamento de 16 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 128 GB. Do outro lado, o G5S conta com bateria 3000 com Turbo Power e com armazenamento de 32 GB, expansível até mais 128 GB com slot híbrido. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar parcelado ou com desconto. E para terminar, os destaques finais do E5 são o rádio FM e o Moto Ações, que ativa várias funções do celular com diferentes gestos. E os destaques finais do G5S são o design com estrutura única em metal e a proteção contra respingos de água. Demais, né? Confira as nossas dicas de aplicativos para os dois celulares. Os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.